galera, e aí, tudo bem com vocês? Aqui é o PG, trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje, galera, estou trazendo um addon incrível de Naruto Legacy C Lite, galera. Sim, saiu a versão Lite, galera. E tá muito épica, galera. Vou mostrar tudo e muito mais dessa incrível addon de Naruto. Eu sei que ultimamente não tá sendo muita addon de Naruto, mas eu acho que futuramente o pessoal vai estar criando mais. Vamos esperar aí, vamos torcer, tá? Então, galera, essa addon aqui tem várias e várias coisas diferenciadas e tal. Tem um menuzinho aqui. Vou mostrar algum dos menus aqui. Você vai conseguir no início aqui e tal. É menuzinho pra você escolher cabelo aqui e tal. Você pode escolher o cabelo que você quiser, o clã e outras coisas básicas assim do lado em si. É bem legal esse menuzinho e tal. Além disso, temos aqui Juriken, Juriken grande, jutsu de substituição, bola de fogo, jutsu aqui de teletransporte, comida e tal. Isso aqui é bem básico mesmo, ó. Juriken gigante aqui, ó. Pra poder tacar e tal. Tem aqui o substituição aqui, ó. Que você também vai poder substituir e tal. Temos aqui o Akunai do Minato, você vai poder tacar e se transportar. O estilo bola de fogo do Sasuke aqui, ó. Você vai atacar e vai demorar um pouquinho mais pra explodir e tal. Opa, não explodiu não, estranho. E ó, os carinhas, nossa, os carinha tá bem desenhado, tá bonito esse estilo de desenho aqui. Juriken clássico e o Juriken maiorzinho aqui, que vai causar um dano no oponente e tal. Bem legal, itens bem básicos assim, bem Naruto clássico mesmo e tal. Mas tá. Além disso, o addon em si adiciona vários olhos que eu vou mostrar aqui pra vocês e tal. Karma e tal. Tá, vamos começar aqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Primeiro, temos aqui o Byakugan normal, lindíssimo. Temos aqui o Byakugan ativo. Modo Senin das Lesmas. O Jyogan do Boruto. O modo Rock Lee. Era pra pegar. O Karma e o Karma level 2. Aqui, muito lindo. Esse daqui é o Karma level 2 do Boruto. Temos aqui o Karma vermelho. Temos esse Tense. Esse modo aqui, muito lindo também. Deixa eu jogar aqui fora esses olhos aqui pra mostrar o resto pra vocês, tá, galera? A addon tá bem levezinha pra você tá jogando tranquilamente com os seus amigos aí e tal. Tem bastante Mangekyou Sharingan e tal. Eu aqui, ó. Beleza, o Rinnegan, beleza. Temos aqui o Rinnegan. Olha que lindo esse Rinnegan, muito lindo. Modo Senin da Madeira. Mangekyou do Shisui. Mangekyou da Sarada. Olha isso, muito legal. Mangekyou do... Esse daqui é o Mangekyou do Sasuke. Ué, o da Sarada do Sasuke tá praticamente idêntico. O do Madara. O da própria equipe Legends. Temos aqui o do Kakashi. O do Itachi, galera. Bem legal. Vários Mangekyou diferentes pra você estar utilizando aí, galera. Tem uma quantidade bem legal pra você estar escolhendo aí de Mangekyou Sharingan, várias opções, né? Em outras palavras, temos aqui. Eu vou mostrar aqui. Esse daqui são os últimos jutsus oculares. Temos aqui o Rinnegan Supremo, lindo demais. O Rinne Sharingan, muito épico. Sharingan de 1 Tomoe, 2 e 3 Tomoe. Temos também o Tenshinhan, galera. Muito lindo esse olho também. Na minha opinião, o Tenshinhan é o olho mais bonito que se tem. Não tem outro que se compara. Tá, vou pegar aqui uns outros modos pra mostrar pra vocês aqui e tal. Tem bastante coisa até aqui mesmo. Tá, temos aqui o braço do. Como é que se fala do... Esqueci o nome dele. Vamos ver se tá aqui. Danzouro. Não gosto desse cara. Esse cara aqui eu não gosto nem amarrado. Aqui as asas de chakra da... Do Jouji. Ele tem aqui azul e a rosa. Azul tem animação bem legalzinho, tá? Temos aqui as mãos que o Sasuke brota assim quando ele usa a maldição. Bem legal. Temos aqui a maldição completa. É, completa não. A maldição level 1 praticamente seria melhor se dizer. Temos aqui o Tenshinhan, muito legal, bem quadradinho e tal, bem legal o modo. Temos aqui o sétimo portão. Achei da pink pra em cima. Não dá não, galera. Temos também aqui o sexto portão. As asas de papel da Kona, muito legal isso, galera. Bem legal isso daqui. Tem vários modos diferentes essa addon aqui, tá bem legal. Vamos pegar aqui mais alguns modos aqui, galera. Tal, aqui tem os modos da Kurama e outros modos interessantes aqui. Temos que esse modo, sei lá, nem espinho, é o modo lá do amigo, não é amigo, capanga do Zabuza lá, na primeira temporada de Naruto, bem legal. Temos aqui esse modo aqui, muito fera, bem legal. Temos aqui o MK1 da Kurama, muito bonito, eu acho muito bonito esse MK. Temos aqui o MK2, eu gosto do MK2, só que ficou meio estranho, sei lá, eu acho que a cor dele ficou muito clara. Se fosse um pouco mais escuro ia ficar melhor, mas tirando isso é muito bonito o MK. Temos aqui o modo manto da Kurama, só que não dá pra enxergar muito bem, muito legal também, bem bonito também. Temos esse daqui que é o modo biju do Gaara, quando o Gaara tá começando a virar o Shukaku. E temos aqui o manto do Shukaku, gostei, o manto do Shukaku que eu não tinha visto. Temos aqui o modo Zetsu negro. Temos aqui o modo Otsuki Hagoromo, o modo Hagoromo, como vocês preferirem falar. É, o Hagoromo é um Otsuki, então o Otsuki e Hagoromo são praticamente a mesma coisa. Então não faz diferença nem uma, galera.
Pra mim, não sei pra vocês. Mas tá, comentem também, galera, qual é o modo que vocês mais gostaram da Adam. Eu quero ver, eu vou dar um coraçãozinho pra todos os comentários, tá, galera? E fiquem ligados no canal que logo mais vai sair o top 5 das melhores Adams pra você jogar aí no seu Minecraft 1.17. Fiquem ligados no canal, tá? Temos aqui o Suzano do Sasuke, lindíssimo. Só a mão que eu não gostei mais, mas ó, a parte do da cabeça tá bem legal. Só a mão que ficou meio estranha. Tá, temos aqui o Suzano só de mão, que é o nível 1, muito legal. Suzano do Madara, esse daqui ficou meio estranho, não vou negar. Suzano aqui, ó, nível 1, muito bonito, nível 1, nível 1 tá mais bonito que nível 2. Suzano da equipe aqui, do Mangue, muito bonito. Só acho uma coisa chata do Suzano, eu acho legal quando o Suzano vem com o Mangue Kyo. Você ativa o Suzano e foi com o Mangue Kyo, mesmo assim, porque é legal, né? Suzano do Kakashi. Suzano do Itachi, level 2. Suzano do Itachi, level 1, bem legalzinho, Suzanos. E por último, o oitavo portão aqui, ó, bem legal, o design tá muito bonito do oitavo portão, gostei. Tá muito legal mesmo, realmente. Aqui, ó, vou pegar agora uns outros modos, acho que tem mais modos aqui, acho que tá quase no fim, galera. Deixa eu ver se tem mais coisas aqui, ah, tem roupa, vamos pegar roupa aqui, que eu quero ver roupa também. Roupa dá pra equipar e tem cabelos aqui, o cabelo eu vou equipar agora, ó. Tem aqui os cabelinhos aqui, ó, cabelinho do... vários cabelos diferentes, esse é o critério, galera, você vai ter um menu, você vai poder escolher cabelo, ó. Pode virar um personagem aqui, vocês que quiser e tal. Tem a opção de você escolher, ó. Tem vários estilos aqui diferentes, cores diferentes e tal. E cabelos diferentes, esse é o critério, tá, galera? Temos aqui o Suzano do nosso querido... da Sarada, o Suzano da Sarada. E o Suzano do... esse daqui era do Shisui, galera. Aí tá, temos esse negocinho aqui do Gaara, que põe aqui nas costas, bem legal, olha o design. Muito bonito, bem 3D mesmo. Tá, vamos colocar aqui outra coisa. Temos aqui o manto da Akatsuki. Ah, legal, galera. Frente e trás igual, né? Atrás é mais bonito que a frente, né? Porque tem mais coisa da Akatsuki e tal. Só não gostei desse negócio redondo aqui no pescoço, que fica meio zoado na hora que você coloca e tal. Mas tirando isso, tá muito bonito. Da Akatsuki do branco, bonito também. Eu nem sei se tem no anime a Akatsuki branco do Ambu, é mais lindo demais. Eu acho que é a roupa mais bonita que ficou aqui na Adam. Temos aqui o do Minato também ficou muito bonito, mas também ficou estranho o pescoço, né? É. Também temos aqui a do Jonin. Jonin ficou perfeito esse Jonin. Vamos ver as costas aqui do Jonin. Muito bonita, muito bem feita. Então, galera, basicamente essa é a Adam, a versão light e tal. Além disso daqui, galera, a Adam tem vários mobs, bijus e tal, várias coisas aqui que eu... se eu ficar mostrando pra vocês, eu vou ficar aqui até amanhã, ó. Porque, ó, tem bastante coisa aqui na Mob Spawn e tal. Aqui, ó. Biju. Ambus. Várias. Ó, tem até a Kurama. A Kurama eu vou mostrar pra vocês. Pra que vocês querem ver a Kurama. Certeza que é a Kuraminha. A Kuraminha aqui, ó. Olha a Kuraminha. Minha Kuraminha de estimação. Muito bonita, galera. A Kurama tá muito... eu gostei. Eu acho que é uma das Kuramas mais bonitas que eu já vi. As caudas que ficaram estranhas da Kurama. Mas olha essa cara. Muito bem feita, ficou muito linda essa Kurama, tá? Mas então, galera, além disso, tem várias outras coisas que eu quero que vocês vejam. Comentem aí qual foi o modo que vocês mais gostaram, tá? Agora eu vou ensinar passo a passo de como tá baixando e instalando, então bora pro vídeo. Galera, primeiro vocês vão ir na descrição do vídeo, vão clicar no link, tá? Automaticamente esse link vai te redirecionar até aqui. Vocês vão clicar nesse primeiro aqui, quadradinho azul. Vocês vão dar alguns cliques aqui, até tá carregando a página, ó, carregou. Aí vocês vão... opa, não deu certo... vamos clicar de novo, tá meio bugando assim aqui, essa página é super normal fazer isso. Calma aí. E agora deu certo. Agora vocês vão esperar 9 segundos e depois desses 9 segundos vai estar gerando um link. Caso apareça qualquer coisa, vocês coloquem em cancelar. Tá, galera, vamos esperar esses 9 segundos que já tá terminando, galera. Ok, dá dois cliques agora. Voltem, qualquer coisa, voltem. Opa! Agora deu certo, galera. Entramos aqui, ó. Fez automaticamente. Só vão clicar nesse verdinho aqui e fazer o download do Adam. Sim, fácil e rápido. Após isso, vocês vão lá na sua pasta de download. Vão entrar na sua pasta de downloads. Só um minutinho que eu tô entrando, galera. Então, vão aqui. Downloads. E vão clicar em cima do Adam que vocês querem tá instalando, galera. Então, galera, agora eu vou ensinar passo a passo de como você tá instalando seu Adam. Basicamente, você vai criar um mundo novo ou usar algum mundo que você já tenha. Vocês vão aqui embaixo, vão selecionar o Adam, ativar, tá? Caso o Adam só tenha textura, ok, já ativou, aí vocês fazem o resto. Mas caso o Adam tenha textura e pack, que a maioria dos Adams tem, mas você confere. Vem aqui, ó, tal, tem que ser a imagem igual dos dois e confere o nome para garantir, ó. Hiro. Isso vale para qualquer Adam, tá, galera? Basicamente, coloquem no modo sobrevivência, porque ativa é a escolha sua.
e ativem aqui a jogabilidade experimental. Pronto, galera, instalado. Fácil e rápido a instalação do addon, tá, galera? Se gostaram do vídeo, deixa aí o seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal. Se não for inscrito, compartilha o vídeo aí com todo mundo aí pra tá baixando esse addon muito fera mesmo. Falou e até o próximo vídeo.